falar de lipoescultura tumescente. É sobre isso que nós vamos falar hoje aqui com o Dr. Tadeu Martins, direto da Mesoclínica. Isso é dos deuses, não é? É uma coisa boa. Pois eu queria, não sei se dos deuses, não, mas dos deuses, acho que tudo é pra gente deuses, que né? pensa é. Que pode entrar no consultório, fazer uma lipo, tranquila, sem anestesia, sem nada, e sair, não pode se melhorar. É, isso é uma coisa boa. O que é a lipoescultura tumescente? A lipoescultura tumescente é uma lipoescultura muito semelhante a uma lipo tradicional, mas com, é muito semelhante, mas com inúmeras diferenças. Primeiro, o que é uma lipo tradicional? Como é que se faz? Se faz uma incisão na pele e através de um aspirador se aspira a gordura e junto, se a gente jogar no vidro onde cai a gordura, cai uma porção de sangue, um percentual bem interessante. E a pessoa tem que estar anestesiada. Anestesiada e também internada no hospital. Internada no hospital, exatamente. É, o que é uma lipoescultura tumescente? É uma técnica que utiliza uma solução, que se chama solução de Klein, que contém soro fisiológico, adrenalina, bicarbonato e anestésio. Então, como é que se faz? Eu quero fazer uma lipoescultura desta região aqui. Então, uma infiltraçãozinha com anestésico, um cortezinho de 3 milímetros, pelo buraquinho através com uma mini cânula se injeta esta solução de Klein que vai ficar distribuída em toda aquela gordura que eu quero retirar. Tá. O soro fisiológico, por um processo que se chama processo de osmose, ele passa do meio entre células para dentro das células. Então ele entumece a célula gordurosa. Uma célula gordurosa é como se fosse um micro balãozinho cheio de um líquido chamado gordura. Então o soro entra para ali numa quantidade grande para tentar diluir aquela gordura e a célula gordurosa fica grande. Ela ficando grande, ela fica de fácil rompimento, é como um balão. Quanto mais cheio o balão, mais rápido ele estoura. Então isso faz o soro fisiológico. A adrenalina entra em contato com a microcirculação da região e faz com que os vasos, a microcirculação se feche e o sangue é expulso desta região, da região da gordura. Sobe sangue da região. Exatamente, ali não entra sangue. E como não entra sangue, também não sai gordura. É. Então, e o anestésico é anestesia. Eu tenho então uma região anestesiada e entumecida. Eu, através de uma cânula bem fina e uma seringa, não se usa aspirador, eu vou fazer a lipo. Ah tá, essa é a diferença entre a lipo normal, que é usar o aspirador. Essas são as diferenças. Tá. Na lipo ambulatorial, sempre se faz uma região, uma pequena região. Então não há sedação, doutor? Não há sedação. A gente dá um tranquilizante leve para que o paciente fique leve, mais tranquilo. É, mas não há nenhuma sedação. Ao final do procedimento, a tônica é que os nossos pacientes saiam andando ou dirigindo. Me diz uma coisa, doutor. Essa, a diferença também entre esta e a lipoaspiração tradicional é que normalmente quando tu te interna para fazer uma lipoaspiração tradicional, tu já acaba fazendo em várias partes do corpo. Para aproveitar o hospital. É, para aproveitar, não é? E essa é feita cada vez cada vez uma região. Por exemplo, a pessoa tem uma papada para tirar, só a papada. Se faz a anestesia, se faz toda a anestesia local com essa solução, que solução de Klein, e se limpa a papada, é um procedimento que leva mais ou menos, uma papada leva 30 minutos entre entrar e sair, e segue a vida. Vai doer um pouco. Em comparação com uma lipo tumescente e uma não tumescente, eu diria que a lipo tumescente, a dor do pós-operatório é 2, e na não tumescente é 8 e às vezes é 10. É uma sensível diferença. É uma sensível diferença. Então, de lipo em lipo, de região em região, nós conseguimos limpar o corpo inteiro. Tá, obviamente, não fazer uma vez. Tá, mas, por exemplo, uma lipo
de uma parte do corpo, o abdômen, numa única vez, numa tu única, já consegue fazer numa única tudo vez. Que for preciso. Numa única vez. E obviamente, se não for um abdômen obviamente. Sim, cada caso é um caso. Cada caso é um caso, tem que ter indicação. Isso é o mais importante. Não, a gente até imagina, quando a gente fala em lipo, pelo menos eu imagino a pessoa que tem um pouco, porque aquela que tem muito, às vezes, é o caso de uma cirurgia plástica. Tem que ter algum tônus. Tem que ter indicação para isso. Tem que ter algum tônus de pele. Claro. Se tiver uma flacidez generalizada, vai ter que puxar só puxando. Claro. E ela tem outras características. Então, assim, seria dor no pós-operatório, que é, tá. muito, que é muito pequena. Não forma seroma, por exemplo, faz uma... O que é o seroma? Seroma é um acúmulo de sangue com líquidos corporais que normalmente fica lá embaixo, perto do pubis, E muitas vezes tem que ser drenado. Isso numa liptumescente nunca acontece. E fica roxo, como não fica normal, roxo. Não fica roxo. Absolutamente na mesma cor da pele. E a recuperação é muito rápida. Em 30 dias nós temos já nossos pacientes... 20, 30 dias na academia de volta. Com a vantagem que tu dissesse que na seringa fica só gordura, não tem nada de sangue. Não sai uma gota de sangue, sai a gordura de cor amarela. Amarelinha, amarelinha. É até bonito, parece manteiga. Parece manteiga sólida, assim, semi-sólida. E essa gordura que tira, dá para injetar num lugar que precise? É excelente para ser reinjetado. No bumbum, preenchimento, exatamente, né? ou em alguma zona que tem uma deformidade, ou que tem uma retração. E isso também pode ser feito ali no mesmo material, na mesma hora. Na mesma hora, na sequência, a gordura é lavada, no seu fisiológico e reintroduzida no organismo. E recuperação? A recuperação é muito rápida. A tônica normal é que os nossos pacientes trabalhe no outro dia. Tá. Eu peço assim, tira um dia. Obviamente, se tirar um final só de semana... Só o exercício físico que não... Só o exercício físico. Por exemplo, faz um abdômen, não vai fazer abdominal claro. Na outra semana. Mas pode caminhar na esteira na outra semana. Então não é todo exercício físico. É a vai... vida praticamente normal. É a vida praticamente normal. Vai doer? Vai. Se bater, dói. Mas doer espontaneamente é muito pouco. Realmente é muito pouco. Incrível. Incrível, adorei. A gente até se entusiasma. E o resultado, sabe que eu gosto muito dos resultados dessa liptumescente. Sim, é mais rápido, mais tranquilo, tu não precisa te submeter a um hospital. É muito seguro. Não é? É seguro. Exato. Ela é mais segura do que a outra ali, podia acontecer algum acidente. Obviamente, tudo que é menor, se eu viajar daqui a São Paulo de carro... Tem mais controle, não é? Se eu viajar daqui a São Paulo de carro, é muito mais arriscado do que eu ia até o shopping. Claro. Porque é um trajeto curto. Mas se é uma região pequena, é uma microcirurgia. Doutor Tadeu, me diz uma coisa. O senhor tem uma estimativa de quantas o senhor já fez ao longo dessa carreira? Eu diria que umas 4 mil, somando todas, ao longo de mais de 15 anos. E sempre com sucesso, não é? Olha, eu nunca tive nenhum problema com elas. É isso aí, quem sabe, sabe. E assim como eu tenho certeza que muitos de vocês nem sabiam que existia essa liposcultura tumescente, mas ela é muito tranquila de fazer e a gente sai daqui até entusiasmado. Eu falei com o Dr. Tadeu Martins, direto aqui da Mesoclínica, na rua Florencio Gartua, e semana que vem eu volto aqui.